Oi gente, eu sou a Lana, tô aqui para mais um vídeo com vocês. E hoje eu tô trazendo aqui uma receita de slime sem cola, sem mais uma, usando apenas 2 ingredientes. Sim gente, 2 ingredientes muito fáceis. E eu tô aqui na cozinha, né, aqui de casa, que tem 2 cozinhas, na verdade é da minha mãe que faz bolo. E eu aqui dentro de casa, né, pra comidas, porque nós amamos, né? Tá, mas voltando ao assunto, são ingredientes da cozinha, gente. Muito fáceis. Então, antes de começar a mostrar os ingredientes, já deixa o seu like, se inscreva aqui embaixo no canal, ative o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. E vamos lá! Então, gente, os ingredientes que a gente vai usar, o ingrediente principal é o quê? Massa pronta de tapioca. Essa daqui já estava aberta, porque ontem a gente comeu tapioca aqui em casa, tá? Minha avó usa essa daí. O próximo ingrediente que a gente vai precisar é água. Aqui, água, tá? E a gente vai precisar de uma coisinha reta pra mexer sem ser colher, tá, gente? Então eu peguei essa espátula aqui, que é de passar manteiga no pão. Manteiga em qualquer lugar, né, agora? E um recipiente que possa ir ao micro-ondas, sim. Super fácil, então vamos lá pro preparo! Ah, gente, eu esqueci de falar, mas vocês vão precisar de uma colher também, tá? Abaixei aqui a câmera, vocês não vão ver meu rosto, né? Mas tudo bem. Então, aqui com a massa de tapioca, tá? Eu vou pôr 2 colheres. Ó, deixa eu pegar, tá na geladeira. Bem cheia, hein? 1, 2. E vou pôr 1 colher de água. Agora é só mexer, ó. Vai ficar bem liguento agora, tá? Olha, bem duro. Mas a gente vai acrescentar mais água neste negócio, né, gente? Eu acho que eu vou acrescentar mais água, que tá bem duro. Mais 1 colher. Não, coloquei meia aqui, tá, gente? Então, eu vou misturar um pouco aqui. Tá bem duro e eu tô com medo de fazer bagunça. E já volto. Olha aqui como que tá. Então, gente, mexi muito, muito bem. E olha aqui como que tá. Tá? Meio que líquido, mas ao mesmo tempo você mexe, tá dura, tá? E o importante é não deixar nenhuma pelotinha, tá? Ó, aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Estão vendo aí, ó? Olha, tá bem duro ao mesmo tempo. Posicionei a câmera de novo, né? Então, ó, tô mexendo aqui mais um pouco, tá? Ignora esse fio, né? Porque, ó, agora, o seguinte, a gente vai levar ao micro-ondas por 10 segundos. Então, gente, acabei de tirar ali, ó, 10 segundos. Ele fez ele ficar mais mole, tá? Mas não se preocupem que vai dar certo. Uma coisa que eu iria dizer, olha aqui, ó, como tá. Ficou bem mais mole, tá? Uma coisa que eu iria dizer é porque a gente tem que pôr 30 segundos exatos no micro-ondas, né? Você não coloca os 30 segundos. Você coloca 10, depois tira 10 de novo, tira e 10 de novo, tá? Deixa eu mostrar aqui por quê. O seguinte, se você deixar os 10, porque eu deixei, né, aquela pessoa, né? Olha aqui o estado que vai ficar. Olha aqui, ó, dura, tá? Grudenta, tá muito grudenta, ó. Ó, mas ela faz clique, ó. Não sei se dá pra vocês escutarem, mas ela é bem clique, sabe? Nossa, agora a hora que eu peguei e tirei, assim, tava muito grudenta, gente. Mas agora não está tão grudenta assim, ó. Mas tá dura, entendeu? E o que eu fiz semana passada deu super certo, tirando 10 em 10. E hoje a burra, né, foi lá e colocou os 30, né? Então vou pôr mais 10 esse daqui. Vamos ver como que vai ficar. Gente, coloquei mais 10, ó. E criou isso daqui, ó, só. Então, ó,
mexendo, está se dissolvendo e o resto tá mole ainda. Mas agora, nessa última vez que eu vou colocar, vocês vão ver que a mágica vai acontecer. Ah, e por que não pode ser a colher? Senão vai grudar tudo, né, gente? Ó, aqui eu tô mexendo, ó, mas ele desgruda, é só fazer assim, ó. E fica limpo pra você colocar depois, né? A colher já não, você tem que passar o dedo, né? Então, olha aqui de novo como que está. Olha, tá bem mais consistente, sabe? Se a gente pôr esse último já vai dar certo tudo, então vou pôr lá o último. Gente, acabei de tirar ali, ó. Tô pegando aqui já com a mão, ó, minha mão, os estados, né? Mas, ó, já engomou. Agora é só amassar bem, né? Olha aqui, ó. Olha, tá quebrando aqui porque tá quente, né, gente? E minha mão tá pegando fogo. E vamos ver se ela clique. É um pouquinho, né? Porque ela tá quente, gente, agora. E ela abre muito quando esfria, né? Ó, tá rasgando aqui já. Mas ela estica bastante. Ó. E ela fica com cheirinho de tapioca, tá, gente? Mas agora eu vou testar, tá? Veio essa ideia agora na minha mente. Se a gente colocar shampoo, será que fica cheiroso? Será que dá certo? Então vamos testar. Ó, essa dá super certo. Está super aprovada. Eu iria pôr corante, mas eu não sei onde que eu enfiei meus corantes, né? Que a minha mãe dá pra gente fazer slimes e brincar essas coisas, sabe? Então vamos testar com shampoo. Então, a gente vai precisar do recipiente, né? Daquele negocinho pra mexer, da massa de tapioca e de shampoo, né? E se precisar eu vou ver água, tá? Então, vamos lá, vou colocar aqui uma colher, né? Porque não vou gastar a tua, né, gente? Uma colher e meia. Tá. Deixa eu tirar aqui. Uma colher e meia. Daí de shampoo, tá? Eu não vou patrocinar, né? Mas é do Pantene. Vou pôr aqui. Uma colher bem cheia. Agora eu vou mexer. Ó, vou mexer aqui. E com certeza eu acho que esse daqui ele não dissolve. Olha aqui, ó. Tô mexendo, ó. Não fica engomado. Igual o do com água, ó. Tá? Então vou pôr lá 10 minutos. Vou pôr 20, né, gente? Por 20 minutinhos e ver como fica. Gente, eu tô aqui rindo. Acabei de tirar, ó. Não sei se vocês estão conseguindo ver, mas tá saindo a mó fumacinha aqui. Daí eu deixei 10, tirei, tava aguado. Coloquei mais 5, aguado. Coloquei mais 5 e olha como que saiu. Espedaçado. E tá muito quente, gente. E só que tá cheiroso, gente. Nossa! Gente, não fica... não chega a ser aquela slime, né? Olha, se quebra. Mas é muito tipo uma massinha. Então, gente, eu voltei aqui agora o barulho de moto. Vocês viram aquele momento? Olha que eu peguei. Tava muito, muito quente. E daí a minha mão queimou. Olha aqui, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Aqui, ó. Queimou. E daí eu procurando água. E daí peguei aqui. E daí esqueci que tava filmando. Eu não vou cortar essa parte. E daí depois eu esperei esfriar, né? Coloquei num potinho aqui. Esse daqui que eu falei, né? Que é pra repartir, né? Tenho vários desses. E olha aqui como que ficou. Fica tipo uma massinha. Não vou dizer que não dá certo. Não fica uma slime, porque fica uma massinha, ó.
Só que fica muito cheirosa. E ela fica macia, gente. Só que, ó, não estica. Tá? Vamos ver se faz barulhinho. Eu ainda não testei isso. Mas ela não estica, ó. Quebra na hora. Só que não quebra aquele... puxa forte e quebra. Ele quebra aquele macio, ó. Não faz muito assim, né? Daí o outro foi o que eu não mexi. E eu fiz um monte e tá dura. Só que... e ela também tá bem grudenta. Só que ela não tá tão grudenta igual aquela hora, tá, gente? Ó. Já tá esticando. E tá um pouquinho cheirosa, porque eu coloquei shampoo, sabe? Sem pôr no micro-ondas, nada. Por isso que ela tá... eu achei que ela ia ficar mais grudenta, só que ela ficou menos, gente. E daí, a que deu super certo, a que eu fiz direito. Ela tá morna, que eu coloquei um potinho abafado, né? E por isso que ela tá meio que se quebrando. Mas ela tá muito boa. Então, gente, fica a opinião de vocês, né? Se querem fazer essa daqui, ó. Tá? Ou se querem fazer a com shampoo, né? Que, olha, essa daqui é com água, né? E essa é com shampoo. Fica uma massinha bem macia, tá? E se querem fazer errado, né, gente? Então, ó, olha, ela não gruda, ó. Tá vendo, ó? Você puxa, ó. Parece que vai grudar, né? Mas não gruda, tá? Olha que agora grudou. Olha. Estica muito, muito. Olha aqui, ó. Estica muito mesmo. E o clique dela é muito bom, ó. E foi isso. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.